Em plena pandemia, Caxias ganhou nesta terça-feira mais uma clínica de saúde. A empresa é uma franquia que pertence a um grupo empresarial nascido em Minas Gerais há mais de 20 anos, que chegou atualmente a mais de 260 empresas no Brasil, sendo 4 no Maranhão e outras no exterior. Em Caxias, este casal viu oportunidades. Nós estamos aqui já há quase um ano, né? Nesses trâmites da abertura da clínica. Então, e é uma cidade muito promissora também e que carece desses tipos de serviços que nós aqui do Amor Saúde estamos oferecendo, né? Que é exames, né? Consultas a preços, né? Que as pessoas consigam ter acesso, consigam pagar, e dentista também, né? A parte odontológica. Exames, consultas e serviços odontológicos a preços acessíveis. A clínica quer oferecer em Caxias os serviços antes encontrados apenas em Teresina. E a gente tem a pretensão de oferecer esse tipo de serviço para que essas pessoas não precisam buscar em Teresina. Então, nós iremos ofertar tudo isso aqui, né, na maior satisfação. E eu adoraria, assim, que todo mundo, toda a população caxiense pudesse vir aqui conhecer, né, nosso ambiente. Dentre os serviços ofertados está o odontológico. Nós iremos realizar todos os procedimentos odontológicos, temos todas as especialidades odontológicas na clínica, incluindo restaurações, tratamento de canal, prótese, limpeza. E a avaliação é gratuita, né? Tanto pelo plano quanto no particular. O paciente chegando na clínica, nós faremos a avaliação gratuitamente e tem direito até à questão da limpeza. O grupo também compreende um cartão de benefício, onde os filiados ao cartão são atendidos na clínica por meio do pagamento de parcelas a partir de R$ 25. Ele se insere no cartão pagando uma mensalidade, um valor mensal de R$ 25, né, por mês. É um valor bem acessível e não é um valor individual, é para a família, incluindo cônjuges e dependentes até 21 anos. Ele se insere nesse cartão de benefício e dentro desse cartão de benefício ele tem vários descontos, tanto na área da saúde, educação e lazer.